hoje, galera, sejam bem-vindos ao primeiro vídeo do meu canal. Deixa o like! Bom, galera, e o vídeo de hoje vai ser sobre eu já, eu nunca. Acompanhe o vídeo! Primeira pergunta. Roubei docinho da mesa antes dos parabéns. Eu já. Deus. Segundo, quebrei alguma coisa e coloquei a culpa em outra pessoa. Eu já? Eu nunca. Terceiro, soltei pum em público. Eu nunca. Hoje eu já. Fiz xixi na calça. Eu já. Quando era pequeno, ué. Comi algo escondido para não dividir com ninguém. Sempre. Fiquei 2 dias sem tomar banho. Não, eu fiquei 3. Eu nunca. Quer dizer, nunca. Não, já. Bom, galera, desculpa pelo vídeo ser pequeno, mas obrigado quem assistiu até aqui. E se bater bastante like, eu volto com outro vídeo. Tchau, tchau. Tchau.